Vou te comer. Salve, Robertinho. Salve, Luan Leal. Que saudades. Como é que você tá, meu amor? É nóis. Quero muito comer Outback. Nossa, Wesley. Sabe o que que você vai comer gostoso agora? 10 minutos pra você bater uma punheta. Vai, ó. 10 minutos, 10 minutos. Vai lá bater sua punheta aí do dia, seu moleque de 15 anos. Jantos. Salve, Atléticos. Bom dia, meu querido. Eu tô bem, Luan. Graças a Deus, mano. O que você tá fazendo acordado essa hora, meu amor? Adoro, mano. Adoro a jantada. Não perca o próximo episódio, porque nós também não!